Automatisch, que você falou? Ah, o Garden deixa bom. Se tivesse uma build que atravessasse. Não, mas nem no Slanker. Tinha que ter uma build que atravessasse parede. Aí sim, esse mapa não teria. Tá. Ah, 1:30. Ah, foi, Igor. Falou pra você. Ô, Bera, Bera, Bera. Oi, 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 oi. Ah, você já saiu do jogo? Saí. Ah, não, tá amanhã. Fala, fala. Não, não, eu mostrei um. Você tá falando de crepe, vou mostrar um que eu fiz. Você vê coisa bizarra, mas amanhã eu mostro. Eu tô aí, valeu, cara. Eu tô morrendo de sono. Falou, valeu. Valeu. Oi. Mas peraí, tem um de vida ou você tá falando um de vida que você tem pouca vida? Um de vida. Mas e o Energy Shield? Tem. Quanto? Cem. Tem Energy Shield.